Hoje eu vim aqui fazer mais um vídeo com o Pedro. Oi, galera. Então, hoje nós vamos fazer um vídeo em que teve bastante audiência e que todo mundo gostou, que foi o tipo de Falciane. E hoje nós vamos fazer um bem legal também, que é o tipo de primos. E eu espero muito que vocês gostem também desse vídeo. Então não se esqueçam de dar like, de compartilhar com seus amigos. Então se vocês querem saber, é só continuar assistindo. Bom, galera, o primeiro tipo de primo é aquele primo imprestável. O menino é filho da mãe, né? Você pede um favorzinho pra ele, super simples, e ele simplesmente fala que não vai fazer, que não é seu empregado. Paulinho, pega essa caixa aqui pra mim, por favor. É que eu não tô alcançando. Eu não pego você, não sou seu empregado. Caraca, pode nem fazer um favor, que saco! O segundo primo também é um dos piores, que é o primo bagunceiro. Ele vai na sua casa simplesmente pra fazer bagunça. Ele chega lá e faz um furacão na sua casa. E depois, ele arruma? Não, ele não arruma. Quem arruma é você. Filha, seu primo tá vindo passar a tarde com você, hein? Que primo, mãe? O Paulinho. Ai, não. O que eu vou fazer agora? Oi, Ju, tudo bem? Oi, Paulinho, tudo bem? Quanto tempo? O que você veio fazer aqui? Ah, eu vim brincar com você, que passei a tarde contigo. Tava com muita saudade. Ah, legal. Tô muito ansiosa. Vamos lá? Ju, pega aquele jogo maneirão que a gente jogou daquela vez. Qual? Aquele lá de carta. Ah, sim, claro. Ah, esse jogo já tá ficando chato, né? Você acha? Eu acho. Traz aquele outro lá que a gente jogou daquela vez. Ai, mas você vai me ajudar a arrumar? Vou. Então tá. Ai, nossa, que bagunça. É aqui, eu trouxe. Vamos brincar. Você usa óculos? Ah, Felipe? Ganhei! Ai, até que enfim a gente acabou, depois de muitas partidas. E eu ganhei! Ai, agora vamos arrumar essa bagunça? Paulinho, sua mãe chegou. Vem logo que ela tá lá embaixo te esperando. Ih, vou ter que ir. Minha mãe chegou. Tchau, primo. Não, por favor, me ajuda arrumando. Você não disse que ia me ajudar a arrumar? Tchau, beijo. Paulinho. O terceiro primo, decepção. Ele chama a gente pra ir na casa dele, chega lá, não olha nem pra nossa cara, fica no celular ou jogando videogame, simplesmente não dá atenção. Paulinho, vamos brincar, cara. Só nesse celular. Calma, Ju, já vou. A gente já pode brincar? Um minuto, Ju. Caraca, cara. Você me chamou pra vir pra cá, só que nem sai nesse celular. Poxa. Se eu soubesse, nem vinha. O quarto primo, eu vou te falar, hein. Ô, coisinha ruim. É o primo preguiçoso. Gente, ninguém merece esse tipo de primo, né, Júlia Pinheiro? Você fala, ah, vamos fazer alguma coisa, vamos ir ali em tal lugar. Ah, não, eu tô com preguiça. Ju? Ju? Ai, bora ali comigo na rua comprar algumas roupas? Ai, desculpa, eu tô cansada. Ah, bora lá, vai ser rápido. Desculpa, Paulinho, eu tô muito cansada. Um abraço, meu amor, tá bom? O quinto é uma coisa bem estranha, que é aquele primo distante. Então, tipo assim, como você mora longe ou ele mora longe, vocês não têm nem intimidade, nem se falam. E quando vocês vão se falar, vocês ficam tipo, quem é você?
Filha, vai lá falar com seu primo, vai. Ai, ele é meu primo? Sim. Tá. Oi. Oi. Qual é o seu nome? Rodrigo, e o seu? Juliana, prazer. Que você é minha? Eu sou sua prima. É que na verdade a gente nunca se viu, eu moro bem longe daqui. Ah, sim, muito prazer então. Prazer é todo meu. Bom, galera, foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de dar o like, deixar aquele comentário. De compartilhar com seus amigos, de compartilhar em todas as suas redes sociais. E... nós completamos 2.000 inscritos. Gente, sério, vocês não estão entendendo o que a gente tá sentindo. Sério, a gente tá muito feliz, a gente não tem nem reação. Tipo, não deu tempo nem de eu fazer especial de 1.000 inscritos. Mas vai ter, tipo, uma comemoraçãozinha, tá? Um especial. Mas eu agradeço muito a todos vocês que sempre estão comentando, dando like ao vídeo. E eu amo muito vocês. E é isso, um beijão e tchau!